Vixe, eu tava falando no mudo, né? Ninguém tava me escutando. Beleza, Herbert. Desculpa, desculpa. Vou deixar vocês aqui um pouquinho. Vou repetir, então. Vou deixar vocês aqui um pouquinho com a musiquinha. Enquanto o pessoal vai se conectando, tem mais gente pra entrar. Sei que é feriado no Brasil, mas também é um momento bom. A gente tá tendo um volume de consultas bastante grande hoje. Vamos lá. Vou deixar vocês com a musiquinha, estou terminando um arquivo aqui enquanto o pessoal vai conectando e a gente vai se falando. Bom, peguem aí uma água, um café, uma cerveja, um vinho, qualquer coisa aí. Uma coisa importante, esta daqui vai ficar gravada. Então vai para o YouTube em breve. Vou até botar meu último botãozinho aqui, ó. Mais elegante, porque vai para o YouTube. Então. Prometo não falar muita besteira. Ideia. Aguentem aí mais uns minutinhos e a gente já começa. Boa tarde, Daniel. Boa tarde. Estão escutando a musiquinha aí, pessoal? Responde aí no chat, quem estiver escutando aí, se estão, se não estão. Às vezes não é o gosto musical de todo mundo, mas. Sem música, mas sem áudio. Ixi, tá escutando ou não, Herbert, no final? Ah, beleza. Mais um pouquinho só, tá, pessoal? Tem mais gente conectando. Uma música que não tá rolando. Tipo, coloquei um jazz aqui para vocês escutarem, então vocês estão vendo minha cara bonita desse tanto sem escutar música. Vou colocar de outro lado. Aguentem aí mais 2 minutinhos, tá? Até dar 7h10 e a gente começa. Deixa eu ver se vocês escutam a música, então, enquanto. Deixa essa daqui não. E agora, tá escutando? Mas essa música é muito ruim, velho. Pera aí. Não
Agora melhorou, aí vocês relaxam. Para os trades aí do, das, da, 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 das eleições. E vai dar Trump, hein? Vai dar Trump, pessoal. Eu acho que vai dar Trump. O que a gente está vendo aqui é Trump para cabeça. Deixa eu terminar aqui um arquivinho aqui que eu quero mostrar uma coisa legal para vocês aqui de diferença de spread, só que eu não tive tempo de fazer antes. É... isso aqui é isso, mas... só mais 2 minutinhos, tá, pessoal? E a gente vai... um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ótimo. Terminando, hein, pessoal? Já, já. Deixando aqui bonitinho. Preço, saída, isso aqui é igual ao bid, isso aqui é 1.16, 32.2. Boa tarde, gente. Eu vou começar já, tá? Eu acho que o arquivinho não vai sair aqui. E aí... eu já vou começar. Tem algum erro de fórmula.
Beleza, não vai dar para mostrar o arquivo de diferença, eu tento fazer antes de começar a live da noite, tá? Então deixa eu pausar aqui. Vamos lá, vou começar, pessoal. Boa tarde, boa noite a todos. Muito bom ver todos aqui, muita gente que a gente vê nas aulas da noite também. Sei que tem gente que a gente que não consegue conectar nesse horário, até por causa do feriado. Mas beleza, o importante, essa daqui vai ficar gravada, isso aqui vai para o YouTube da corretora depois, vai para o e-mail de vocês também que estão participando. Então, vamos lá. Deixa eu abrir o meu MetaTrader. Primeira coisa que eu vou explicar, pessoal, é sobre a instalação do AutoCharts, tá? Deixa eu fechar tudo aqui e colocar para vocês. Deixa eu fechar meus arquivos aqui. Se não, pode dar algum pau aqui, Telegram, fechar, e eu vou compartilhar minha tela com vocês. Fechar isso aqui. Sair. Então, beleza. Vamos lá. Compartilhar tela. Essa daqui. Pessoal, ó, vocês vão fazendo perguntas enquanto eu for explicando a vocês. E eu tento responder. Eu estou com dois monitores aqui, então talvez para mim fique mais fácil eu conseguir responder vocês enquanto vocês. Só deixa eu abrir aqui o chat enquanto vocês vão. Bom, vocês vão perguntando aí, eu respondo depois. Eu não consegui abrir na outra tela. Então vamos lá, pessoal. Primeira coisa, baixar o AutoCharts. Vocês estão vendo aí a minha tela do site da corretora, tá? Tem muitas coisas aqui que muita gente às vezes não entra e não sabe. Então, primeiro vocês, antes de passar para lá, vocês têm uma visão geral das contas aqui, com relação qual é a diferença das contas entre a conta Pro, a Classic e a VIP. Então, isso é uma coisa bacana de vocês verem, porque nós não temos, como muitas outras corretoras, diversos tipos de conta. Temos que é ECN, não ECN, tal, não sei o que assim. Nós somos uma corretora 100% no dealing desk, então todas as ordens são repassadas para os fornecedores de liquidez, para os bancos, outras corretoras que dão preços para a nossa plataforma. Então a gente tem um algoritmo para encontrar qual que é o melhor preço dessas corretoras. E desses outros bancos que estão dando preços para a gente, e a gente encontra o melhor preço e joga para vocês na plataforma. Então, justamente por isso também não existe conta de spread fixo, com relação, quando a conta é zero spread, tem gente que pede assim, ah, eu quero uma conta que o spread do euro dólar seja zero sempre. Isso aqui reflete o mercado real, a plataforma de vocês reflete sempre como os bancos estão negociando entre eles. Lembrando que o mercado de derivativos, o mercado de CFDs, seja ele de câmbio, seja ele dos índices ou tudo mais, ele é um mercado over the counter, ele é um mercado OTC. Então, ele não é um mercado que passa pela bolsa de valores. Então, como é que é negociado? São de banco para banco, de corretora para corretora. Então, o que eu faço? Quando você coloca uma ordem na plataforma, eu garanto que essa ordem vai para o mercado. Quando eu digo para o mercado, ela vai para um fornecedor de liquidez, para um banco ou um provedor de liquidez que é especializado nisso, instituições financeiras que vão jogar preços na plataforma e eu vou repassar a ordem para eles. Então, o que que eu como corretora ganho? Eu tenho duas coisas que eu posso ganhar: ou corretagem por repassar essa ordem para o mercado, ou eu coloco um spread em cima do spread que eu recebo, tá? E aí vocês vão ver isso na diferença das contas. Então, qual que é a diferença? Conta Pro. Você tem uma conta de spreads desde zero, então, por exemplo, agora o euro dólar está com spread zero. E o que que eu cobro de você, trader? Eu cobro duas unidades financeiras por cada 100 mil negociados. Então, o valor de um lote cheio é de 100 mil, então por cada lote cheio que você operar, eu vou te cobrar 2 dólares por lado. Se o lote for de 100 mil dólares, então, por exemplo, se você está negociando dólar franco-suíço, o lote de 100 mil, um lote de 100 mil, são 100 mil dólares, tá? Eu vou te cobrar 2 dólares de entrada, 2 dólares de saída. Então, a gente costuma dizer que a corretagem da conta Pro é de 4
dólares por lote operado, no caso que o lote tenha valor de dólar. Aí, se eu estiver operando euro-dólar, se você estiver operando euro-dólar, então você vai ser cobrado em 4 euros. Se você estiver operando libra-dólar, 4 libras. Como a sua conta está normalmente em dólares, então a gente faz a conversão de quanto é 4 euros em dólares pelo preço de tela e já debita da sua conta no momento da entrada. O que muda para a conta clássica? Para a conta clássica, eu não te cobro a corretagem, mas eu coloco um spread em cima do spread que eu recebo. Tá? E aí você tem um spread de, em média, 1,6 pips nos ativos. Tá? Importante, a corretagem que é cobrada é para você negociar câmbio, então FX, tudo que for FX você tem essa corretagem na conta Pro, e commodity, principalmente ouro, que a gente é muito forte no ouro, tá? Nos índices não tem corretagem fixa, é só o spread de tela. Então isso está sendo muito utilizado agora. A gente no Brasil não tem o costume de operar os índices com a corretora aqui, mas isso é uma coisa que a gente está fazendo questão de mudar, porque no aqui fora a gente tem muita gente que opera índice, tá? Então é corretagem zero, principalmente agora época de eleições americanas. A gente tem conseguir abrir o chat aqui. Vocês estão me escutando bem, né? Qualquer coisa vocês vão perguntando aqui. A gente tem muita gente operando índices de clientes europeus. Corretagem é zero e vocês têm o spread. A única coisa que paga é o spread em tela. Então, para as eleições agora, vai ser muito bom negociar Standard & Poor's, Nasdaq, por aí vai. Beleza, conta clássica aqui. Eu já expliquei o que muda da conta VIP, clientes acima de 50 mil euros. É a mesma coisa da conta Pro com relação a spread, só que a corretagem cai pela metade. Tá bom? Então, isso é importante. Vamos lá para o que eu queria falar com vocês. Tem muita coisa aqui. Eu não sei se vocês analisam aqui, mas a gente tem um blog novo que saiu da corretora, que vai estar em português logo mais, tá? Tem muita coisa dos nossos analistas de fora. A gente tem analistas da Alemanha, da Inglaterra, Austrália, da Espanha. Então tem muita coisa boa aqui que vocês veem. Olha só, o Standard & Poor's, o melhor indicador, é o melhor preditor sobre as eleições americanas. Então tem muita coisa. Logo mais vai ter em português também com analistas do Brasil e Portugal, tá? Em ferramentas, vamos lá. Calendário de Forex é uma coisa que vocês não olham muito, mas tem sempre que, ah, não estou conseguindo, muita gente, não estou conseguindo abrir uma ordem, não sei por quê. Normalmente a falta de margem, então calculem aqui a margem que vocês precisam para abrir um determinado ativo e vamos lá para o AutoChart, então, que é o nosso. Vocês vão clicar aqui. Tem uma grande explicação aqui. O que que vocês vão fazer? Vão instalar o plugin do MT4. Vocês, quando clicarem aqui, vão para a tela do AutoCharts direto e vão clicar em Download Plugin. Quando vocês clicarem em Download Plugin, vai começar a baixar aqui o AutoCharts. Ele é um Expert Advisor, tá? É um Expert Advisor. Então, vocês vão, ao momento que ele instala, ele já vai aparecer na abinha de Expert Advisor para vocês automaticamente, tá? Eu não vou instalar e clicar aqui, porque ele é um pouco demorado e eu já tenho ele instalado. Então, vocês vão clicar aqui, tem um passo a passo, avançar. Ele vai aparecer para você selecionar a plataforma MT4 em algum momento da Tikmil. Ele reconhece quais plataformas estão instaladas, MT4 e MT5 no seu computador, qual você quer instalar. Você clica e avança, tá? Se vocês tiverem alguma dúvida no momento da instalação, manda um e-mail para o suporte. Suporte vai tentar ajudar. Suporte vai tentar ajudar tudo que for do lado da Tikmil. Se for questões do seu computador, tá dando conflito alguma coisa, você tem que chamar um técnico de informática. A gente não tem suporte para técnico de informática aqui, tá? Beleza. Deixa eu mudar aqui. Deixa eu pegar uma nova tela aqui. New Share. Agora eu vou para tela 1. Isso aqui, tela 1. Beleza.
Só me confirmem aí, pessoal, no chat, se vocês estão conseguindo ver o meu MetaTrader agora. Por favor. Se alguém fala aí, se sim, se não. Vai, isso, beleza. Valeu, Eric, Edson, Leandro, obrigado. Então, beleza, pessoal. Quando você instalar o AutoChart, você vai avançar, vai finalizar, e aí você vai vir aqui em Expert Advisors, robô, e vai aparecer o AutoChart aqui. O que você vai fazer? Você vai clicar e vai arrastar para o gráfico, tá? Quando você arrastar para o gráfico, ele está mandando eu parar aqui, porque como eu já estou instalado, ele sobrepõe, então vou colocar não. Quando você clicar e arrastar, ele vai aparecer aqui em cima, solicitando dados do AutoChart. Não. Aqui em cima ele vai aparecer solicitando dados do AutoChart, tá? E vai aparecer justamente isso aqui para vocês, tá? E automaticamente no gráfico, opa, deixa eu tirar isso aqui daqui. Automaticamente no gráfico vai começar a aparecer algumas indicações para vocês. E essas indicações elas vão mudar, tá? Elas vão mudar essas indicações em função do quê? Do ativo e do time frame que você escolher, do tempo que você escolher aqui em cima, tá? Então, o que, que é legal? Primeiro eu vou mostrar para vocês como acessar e como ver algumas dicas de trading, alguns sinais de trading que ele dá aqui, e depois eu vou para a parte da parte web que tem do AutoChart, mostrar para vocês como é que ele se comporta e como é que vocês podem usar eles. Por quê? Porque vocês conseguem configurar alertas, tá? Alertas de trading e alertas de correlação, que eu vou explicar também o que são os alertas de correlação. Então, vamos lá. Quando você instala e aparece isso aqui, vejam que eu estou num gráfico de 15 minutos aqui. Óbvio, você pode usar para gráfico de 1 minuto, de 5 minutos. Normalmente, lembrando que o gráfico de 1 minuto, 5 minutos, tem muita sujeira e dá muito sinal errado. Vocês vão ver poucas coisas de informação no gráfico de M1, aqui ele está dando até o suporte e resistência de M15, porque no M1 e talvez no M5 tenha muito pouco sinal de entrada, tá? Mínimo M15 aqui. O que, que é legal? O que, que eu uso normalmente, que os traders usam normalmente aqui fora? A partir do H1, a partir de uma hora. Por quê? Porque aí você já vê canais bem formados, informações, olha como é que muda, o que você começa a ver aqui, e quando você vai avançando, eu acho que do H1 até o D1 é o mais utilizado. Eu estou aqui no índice australiano, vou até mudar aqui para ser alguma coisa, olha que bonito aqui, você começando a ver todos os técnicos que o Daniel mostra para vocês aqui, as médias móveis também. Vou mudar de ativo aqui, vou para o euro dólar, que tem movimento em tempo real. E aí vocês conseguem ver. O D1 e o H1 são os mais shows em geral, né? É o que o pessoal usa mais. Olha aqui, ó, rompimento da média móvel aqui, triângulo formado, e ele começa a mostrar aqui aonde que pode ir o euro-dólar no D1. Engraçado, eu acho que eu mandei para vocês todos na sexta-feira, um short de euro-dólar também, e ele já estava mostrando esse painelzinho aqui, e ele já tinha rompido a média móvel também. E aí continuou, né, na tendência. Se a gente lembrar agora, acho que tem um fundamental por trás bom também, que é a eleição da americana. Lembrando que a eleição americana parece ser pró-Trump, pelo que eu estou entendendo. Trump muito doido, já está anunciando quase vitória. Mas pelas pesquisas e pelo boca de urna que está rolando, é Trump mesmo. Então, muito bacana. Então, beleza, vamos continuar aqui. Você, o que eu acho bacana do AutoChart? Ou seja, eu acho que tem algo muito legal com relação a você conseguir ter uma análise técnica, os padrões e as figuras que o Daniel explica nas aulas, de maneira automática. Eu acho que isso vale muito a pena. Esses padrões, você vê aqui, eu vou explicar para vocês
o que que são esses padrões e o que que, onde talvez seja melhor operar. E aqui pode ver que vocês vão também ter a possibilidade de começar a tradear diversos outros ativos que normalmente não estão à vista de um trader de início. Então, ou seja, quando eu comparo o mercado da América Latina com relação a traders de derivativos com os traders aqui da Europa, que a gente conversa com o pessoal de Londres, pessoal França, Alemanha, que tem Finlândia, Dinamarca, que tem muito trader, eles estão um passo à frente, e Ásia também, né? Malásia, Singapura, Hong Kong, nem fala, a gente é muito forte na Ásia. Eles estão, não um passo, mas muitos passos à frente do trader da América Latina. Tá? Ainda que Brasil é uma coisa muito avançada perto de outros países. A gente tem Brasil e Chile muito avançado, México tentando chegar, e aí tem Colômbia e Peru tentando chegar na nossa maturidade de trade. Mas quando a gente compara Brasil com os Estados Unidos, nem falar, mas com a Europa, a gente vê que o trader brasileiro utiliza... O seu está pedindo usuário e senha, Eliseu. Então, assim, ó, usuário e senha, você pode... Duas alternativas. Ou você coloca o login e a senha da sua conta MT4, tá? Coloca, se não der certo o login e a senha da sua MT4, manda um e-mail para o suporte e a gente vai te ajudar. Mas com o login e senha da sua conta MT4, ele provavelmente está pedindo porque é uma conta real, você vai conseguir acessar, tá? Sigo aqui. Então, ele dá aqui, o AutoChat falando, a chance de vocês começarem a operar outros ativos que não estão no olho do cliente latino-americano, mas está na maioria dos traders. O que, que são eles? O que, que eu vejo muito pessoal operar? Principalmente, e a hora do Brasil é muito boa, se vocês forem ver, para operar, por exemplo, Nikkei 225, que é o índice da bolsa japonesa, e HK50, que é o índice da bolsa de Hong Kong. Tem um movimento grande com relação a isso, eu acho que a partir das 7 da noite, horário do Brasil, começa a ter uma volatilidade boa. E o dólar yen, que é um excelente produto, um excelente ativo, e tem muita gente operando. Tá? Então você vai ver essa primeira telona aqui. E a partir daí dessa tela, você vai poder ver todos os ativos, que formato de figura ele está te dando, e você vai poder escolher o que, que você quer ver em qual tempo. Tá? Vou colocar aqui no H1, e aí ele vai mudar, obviamente. As análises para o H1 são determinados ativos, todos os ativos vão se repetir, porque todos os ativos estão sendo analisados, mas em índice de prioridade ele vai mudando. E você vai ter 28 páginas de ativos para operar. Tá? Beleza, então você vai lá para frente, você tem aqui grande movimento, velas consecutivas, vamos lá, e ele vai te mostrando, é que o HK50 não dá para operar, flutuou, hein? Desculpa, o dólar Hong Kong, mas vamos para o HK50, por exemplo, você tem aqui, ele está carregando, está bem lento aqui, e ele está me dando algum pau aqui para variar, né? Não. Vamos lá, HK, ele está carregando aqui, vamos ver se ele carrega. Problemas de live em tempo real, é isso. Ah, beleza, ó, já carregou um baita de um padrão. Aqui ele está mostrando um triângulo que fechou, depois ele rompeu, tinha rompimento de média móvel aqui, e ele está desenhando aqui suporte e resistência, suporte aqui em cima, sempre lembrando que o suporte é sempre acima do preço que está, a resistência abaixo, e qual que é o canal que ele pode chegar a acontecer. O que, que é legal disso aqui? Quais são os parâmetros das médias móveis? Vou te mandar. Nos índices, podemos operar com 0,10? Não pode, Leandro. Índice na Tickmill, lote cheio. Um lote, tá? Cheio. E 0,10. Os parâmetros das médias móveis, é você que configura. Você vai configurar a média móvel que você quiser aqui. Você pode colocar a média móvel aritmética. Tem 1 milhão de médias móveis para você colocar, sendo com Expert Advisor ou com indicadores, a mesma coisa de volume. Tá? Então, você vai ver qual é a média móvel que você vai operar. Pode conversar com o Daniel mais à noite sobre isso. Você configura a sua média móvel e pronto.
Os exponenciais de 9,20. Ótimo. Você pode usar o que você quiser. Em função, o que que você tem que ver? O que que é importante para um trade? E eu te falo na pele de trader mesmo e não de professor. Cara, é simplesmente Larry Williams, veja como está na sua configuração. Não, eu não vou passar a minha configuração, Herbert, porque assim, cada um, eu não quero influenciar ninguém. Isso aqui não é uma aula, tá? Curiosidade, você mata com o Daniel depois. Isso aqui não é aula. E eu não posso, como eu sou da corretora, eu não posso dar dicas de trading e influenciar vocês de maneira nenhuma. Essa live é só como caráter explicativo e não tem ideia de dar nenhum call de mercado, nem nenhuma ordem de entrada e saída. E ela não é nem educacional de mercado. É do auto-chart, tá? Tem gente falando que usa MM dos média móvel de 200 como suporte e resistência. Ótimo. Vocês vão encontrar qual é a melhor média móvel para vocês e o que fazer. Então, por exemplo, assim, e olha que bacana. Aqui, ó, eu estou vendo aqui rompimento de média móvel uma vez, estou vendo meus candles, tem 1 milhão de figuras aqui que o. Isso que é bacana, né? Muitas das figuras que o Daniel explicou, a gente consegue ver aqui. E aqui o que ele está me dizendo é: tem suporte e resistência e tem um canal que pode se desenhar. Aqui embaixo. E o que que é bacana quando ele te mostra isso aqui, ó? Porque depois a gente vai ver que existem análises de correlação de das vezes que ele falou que ia para esse canal, nesse ativo, quantas vezes foi, tá? Isso que é bacana. Porque tem. E isso é importante também aqui, ó. Aqui nesse momento, vai ter gente que vai querer fazer um short, tá? Vai ter gente que vai falar, ah, eu acho que vai cair, então eu vou vender. Fechado, não dá. Vamos no euro-dólar depois, tá? E a gente consegue fazer ao vivo. O que que vai ter gente que vai falar aqui? Olha só, tá aqui me apontando que vai entrar nesse canal aqui embaixo, tá? De 23 mil pontos aqui, 23.264. Beleza, eu posso fazer um short, é um D1, eu tenho que esperar um tempo e ver se vai chegar aqui. E vai ter gente que vai falar, não, mas ele pode estar desenhando um outro canal aqui entre esse suporte e resistência. Você vai ter que ver se está em consolidação de mercado ou não. Então, tem que analisar outras coisas. Nisso, o Daniel vai conseguir ajudar muito vocês na linha do tempo. Eu posso fazer um long. Eu vou querer comprar aqui nesse nível que eu estou para tentar vender próximo dessa resistência aqui. Então, o que que é bacana? Você vai tomar a decisão de se é short ou se é long. Como é que um trader toma decisão? Quando é que eu tomo uma decisão? Eu sempre analiso quatro ou cinco coisas, tá? Dessas quatro ou cinco, se três, quatro me convencem que eu tenho que tomar uma posição longa, eu vou tomar uma posição longa, tá? E aí o que eu faço? Falo assim, bom, se der tudo errado, se der tudo errado, o que que eu vou fazer? E aí eu planejo o meu trade. Então eu vou planejar meu stop loss e meu máximo de drawdown que eu vou aguentar. É diferente de eu chegar aqui e falar assim, ah, eu acho que vai para baixo, então vou colocar short. Tá? Por quê? Porque aí eu falo assim, eu acho que vai para baixo, porque isso aqui está me indicando, e isso aqui sozinho não indica nada. Sozinho não indica nada. Tá? Então, o importante é vocês usarem quatro ou cinco indicadores e mais o feeling de vocês. Então, por exemplo, eu tenho aqui euro-dólar, tem eleição dos Estados Unidos. A gente sabe que notícia, aqui é bonito demais de ver, ó. Rompimento de média móvel, triângulo desenhado, e aqui ele fala um tempão por quanto pode o próximo canal que ele pode desenhar. Então eu tenho duas alternativas. Eu posso fazer um baita de um short aqui, tá? E esperar no D1 bater aqui para baixo, tá? Ou por mais tempo, porque aí eu posso operar tendência. Você vai, puta, tem eleições nos Estados Unidos. Trump ganhar é pró-dólar. Dólar forte, economia americana, injeção de dinheiro na economia americana, dólar forte. Bom, dólar forte, quem que vai se recuperar antes? Estados Unidos, depois do Covid, Estados Unidos ou Europa? Puta, com certeza, Estados Unidos. Não dá para comparar Fed com o Banco Central Europeu. Fed é muito mais agressivo nas injeções de capital. Então, eu posso falar assim, eu vou operar a tendência, tenho alguma coisa clara aqui, rompeu uma média móvel e eu também estou olhando aqui se tem um marubozu, se tem um martelo, se tem o quê. Então eu vou fazer um short. Não dá para você pegar e olhar e falar assim, vou fazer um short, porque isso aqui está mostrando aqui, então eu vou subir no touro e não vou olhar se esse touro é bravo ou não. Tá?
Tem que olhar várias coisas. Maravilha. Meti meu short aqui. Posso fazer uma coisa, posso fazer assim. Como é que eu vou me proteger? Tá? Se isso aqui não der certo. Puta, então beleza. Eu estou vendendo euro e comprando dólar. Pô, eu posso ir no dólar franco-suíço? Então, se eu estou comprando dólar, óbvio, tem umas análises de correlação, tem muita coisa bacana de correlação para entender. Correlação com integração para fazer long short, ixi, muita coisa. Mas aqui você tem um outro bonito, né? Você tem um outro, você tem um triângulo desenhado, você tem um rompimento de média móvel e muito provavelmente você tem uma fortaleza do dólar futuro aqui contra o franco suíço. Aí eu olho o fundamental. Assim, bom, franco suíço se valorizou pra caramba. Olha aqui na linha do tempo como se valoriza o franco suíço. Na linha do pra caramba se valoriza por causa do Covid. Foi safe haven em função do Covid. Então, se recuperar, tem uma volatilidade grande o dólar franco suíço para recuperar. Pô, eu quero fazer um hedge do meu euro dólar aqui com isso aqui e entrar em short aqui também, tá? Óbvio que teria que ser feito com robô ao mesmo tempo. Meu short ali está dando um lucrinho pequeno, mas sempre lembrando que é longo prazo. E eu vou. É muito legal. Eu estou tentando ver se eu arrumo uma live para a gente fazer correlação dos ativos para quem faz long short, para quem faz hedge. Pô, eu compro dólar contra euro e vendo dólar contra franco suíço. E aí, qual o tamanho de lote que eu entro? Tem correlação positiva? Não tem. É correlação ao acaso? Não é? Tem muita coisa bacana e tem muitos vídeos na internet aí para vocês verem. Vamos voltar com o AutoCharts aqui. Tem muita coisa bacana. Onde que eu gosto das figuras? Velas consecutivas, você vai ver, ó, grande movimento em velas consecutivas tem uma cacetada. Mas vamos lá. Tem umas coisas que começa a ficar mais bonito. Aí eu vejo triângulo. Olha lá o triângulo. Beleza. O que que eu tenho aqui? Dólar contra coroa sueca. Puta, o que que é o risco aqui? Puta, spread. Spread alto, porque é uma moeda sem muita liquidez. Mas o que que eu tenho aqui também? Eu tenho um padrão se desenhando, rompimento de média móvel aqui, 3 dias seguidos acima da média móvel já. E ele está me mostrando que tem um padrão que esse, o dólar contra a coroa sueca, pode se valorizar a níveis de abril. E aí vamos olhar o fundamental de novo. Por que que isso talvez possa acontecer? Se o Trump ganhar, tem um ponto aí. A Suécia, lembra que foi um motivo de discussão muito grande as medidas da Suécia com relação ao Covid, tá? Sobre as medidas que eles tomaram que não foram as mais europeias, vamos dizer assim, possível. E você teve uma forte queda do dólar contra a coroa sueca, uma forte valorização da coroa sueca. Então, aqui, olha como ele mostra longe o padrão aqui que pode chegar o dólar contra a coroa sueca, tá? Quem mais? Pessoal, tem um monte de pergunta aqui, mas eu não vou conseguir responder assim rápido, tá? Então, beleza. Tava mostrando para vocês aqui, ó. Tava um triângulo, né? A gente tava vendo grandes movimentos aqui. Resistência. Então, vamos lá. Nikkei 225, índice da bolsa japonesa. E aqui já começa a ficar bonito. Eu tô num M30 aqui. Vamos para um H1. E vamos dar uma olhada aqui que ele me desenha. E aqui eu tenho diversos suportes e resistências que mostra aqui, se vocês viram a última aula legal, quase que se não é um Fibonacci perfeito, provavelmente foi feita essa análise aqui com o Fibonacci, né? Porque vocês veem as distâncias aqui. Então vocês têm diversos canais para operar, suporte e resistência para operar no índice japonês. Esse cliente não pode me mandar e-mail. Ok? Bacana. Vamos lá, vou avançar. Triângulo eu já mostrei no SD Coroa Sueca, cunha ascendente. Vamos lá. Euro contra coroa da Noruega. Mesma coisa aqui, olha, eu tenho um triângulo, um canal aqui se desenhando, mais do que um triângulo, eu tenho um canal, pode ser que isso aqui forme um triângulo em breve. Rompimento da média móvel, e aí tenho aqui 1 milhão de possibilidades de trade aqui. Posso falar, vou entrar comprado aqui no euro. Então, sempre vocês vão entender
a estratégia de trading que vocês estão montando, tá? Por exemplo, eu comprei dólar lá, eu estou aqui comprado em dólar e vendido em euro. Ah, então eu vou fazer um hedge com isso aqui? Pô, sim, não, eu não faria. Mas. Dá um segundinho. Não, não é que caiu. Não caiu, tá sem internet. Tava sem internet aonde? No celular, coloquei. Não, mas é esperar. É esperar. Tente novamente. Fecha e abre de novo. Abre no WhatsApp Web. Não, no, não, mas no aplicativo. Perdão, gente, que tem o João que começou a trabalhar aqui com a gente, ele está com o WhatsApp enquanto eu estou aqui. É, mas não é, não. Quando cai assim, ele volta. Volta. Então, aqui tem isso aqui, tá? Um canal se desenhando, e aí eu vou ver como é que eu vou operar nesse canal. Posso fazer um short aqui até esse suporte, ou colocar uma ordem pendente para comprar nesse suporte, ou analisar com o cruzamento da média móvel. Se essa média móvel subir, eu fazer um short aqui, muita coisa. O que eu gosto de ver. De, info, de análise são essas aqui, ó. Quando já começa canal ascendente, triângulo, canal ascendente, triângulo, aqui, head and shoulders, olha que bonito que vai mostrar aqui. Um cabeça e ombro bem bacana para vocês verem. E aqui eu tenho menos ideia, né? Assim, eu tenho um cabeça e ombro formado, segundo o AutoCharts. E eu tenho um canal lateralizado, um momento de consolidação do mercado aqui no D1. Aí eu posso ficar brincando, comprando e vendendo nesse canal, comprando e vendendo nesse canal. Sempre lembrando, ó, você tem aqui suportes muito fortes e tudo mais, e vai, bandeira. E beleza. Então, assim, qual que é a ideia aqui, pessoal? A ideia é que vocês vejam. Aqui tem também um bacana, hein? Olha só que canal bem desenhado, bonito aqui. No dólar australiano contra o dólar canadense. O que é o bacana, pessoal? Que vocês vejam todas as formações. Olha só esse euro aqui, que bonito. Tá difícil, hein? Não está conectando mesmo, não. Ué, cara, mas nunca deu esse problema? Então. Vou reiniciar aqui. Olha que bonito. Olha que bonito. Os pontos de A, B, C, e isso aqui é muito legal, porque às vezes vocês pegam uma figura dessa, salvam, mandam para o Daniel, e ele vai conseguir ajudar a vocês a entender muito bem o que está acontecendo aqui, muito melhor que eu, porque eu não sou professor de análise técnica, tá? E aí vocês vão vendo os ativos. Então, com relação ao AutoCharts dentro do MT4, eu acho que é uma baita ferramenta para você juntar todas as análises que vocês estão aprendendo nas lives com o Daniel e tomar decisões aqui, tá? E tomar decisões. Obviamente, é 100% de acerto? É lógico que não. Se fosse 100% de acerto, pessoal, não precisava de mais nada. Era eu deixar um robô comprando e vendendo aqui e dava tudo certo. Lembrando que o mercado sempre tem comprador e vendedor. Quando tem comprador, tem gente achando que vai subir. E quando tem vendedor, tem gente achando que vai cair. E o spread às vezes chega a zero porque as pessoas acham, tem a mesma quantidade de participantes achando que vai subir e vai cair. Isso é para tudo. Então, não achem que sinais de entrada, eu até mandei uma coisinha no Telegram para vocês, sinais de entrada é uma coisa que para mim não existe muito. Claro, aula de sinais, sala de sinais, tá? Ninguém vai dar nada de graça. Isso é uma coisa que vocês têm que aprender aí no Brasil. Não existe nada de graça, menos ainda no mercado financeiro. Menos ainda no mercado financeiro. Tirem da cabeça que o cara tá me dando quatro sinais aqui. Tô com uma estratégia monstra, que às vezes o pessoal me manda aqui. Tô com uma estratégia monstra. Não existe isso. Não existe. O mercado muda todos os dias, as tendências mudam. E se o pessoal que trabalha em mercado financeiro, em corretora, eu, outros caras de fundo, se a gente ganha tão bem, é porque trabalha muito e olha muito isso. Principalmente os caras que são traders de fundos, tá? Esses caras, tesouraria de banco, vai ficar gravado? Vai ficar gravado, Natanael. Onde baixar o AutoCharts? Vou voltar para você aqui, tá? Que é rapidinho. Vai no site da Tikmil e espera aí. Vai no site da Tikmil, tikmil.com. Conectou aí? Não, Beleza. só passar aqui a sua senha. Aí.
Vai no site da Tikmio, Natanael. Aqui, ó, deixa eu colocar em português. Ferramentas para clientes AutoCharts. Tá? Aí aqui embaixo você vai em instalar o plugin. Instalou o plugin? Download o plugin aqui, ele vai começar a baixar. Você faz o avançar, avançar, avançar. Ele vai aparecer como Expert Advisor aqui, tá? Quando você reiniciar o MetaTrader, você pega e arrasta. Clica nele e arrasta para cá, tá? Aí ele vai aparecer tudo isso. Bacana, moçada. Então, uma coisa importante, gente, é isso aqui é o que ajuda vocês a tomarem decisões com relação ao ativo, se eu vou comprar, se eu vou vender. Sempre que você tomar uma decisão, se compra ou se vende, você tem que ver duas coisas. Qual que é o stop loss? E é fundamental você deixar um stop loss programado. Tá? Tem gente que opera sem stop loss? Tem. Quando eu falo tem gente, não é trader. É trader do varejo. Cara de fundo. Tem gente que opera sem stop loss? Tem. Só que aí tem um cara 24 horas olhando. 24 horas olhando. E a maioria, sua grande maioria, tem um valor marcado, seja de stop loss ou alerta, porque quando você opera Bloomberg é um pouco diferente, tá? Ou até tem umas ferramentas de MetaTrader que você soa o alerta. E esse cara olha, entendeu? Porque às vezes eu estou com o meu stop loss programado e ele pode tocar e eu posso cancelar esse stop loss. Agora, cliente de varejo tem que ter gestão de risco, que é stop loss e análise de drawdown. Senão, você vai tomar na cabeça. Não tem outro jeito, tá? Tem que fazer uma boa gestão de risco. Não tem jeito. Beleza, gente? Então, assim, o que eu quero que vocês explorem? Vão dando uma olhada com relação aos ativos e vão vendo estas informações bacanas. Olha, triângulo, flâmula, triângulo, Nasdaq. Você clica em ver e ele já monta aqui. Só que olha como é importante você entender o técnico. Olha só o que, ele está me mostrando aqui, o Nasdaq. Tá? Ele tem aqui um triângulo se desenhando claramente. Um triângulo se desenhando claramente e um rompimento de média móvel aqui. E a partir daí é queda. Só que isso você tem que juntar ao fundamental. Então você teve uma recuperação bizarramente rápida pós-Covid das techs nos Estados Unidos. Teve um recuo muito grande ali em agosto, quando a gente achou que era uma bolha, né? Tesla despencando, Netflix despencando, Apple despencando. Você teve uma correção, porque aqui você tinha provavelmente muito take profit, aí junta 10 fundos, 10 bancos grandes vendendo, isso aqui corrige. Ele voltou a subir e aí ele volta a cair. Vamos aqui fazer uma brincadeira entre todos. Ele está me mostrando aqui um padrão que vai chegar aqui, segundo o AutoCharts, o Nasdaq corrige para abaixo de 9 mil pontos. E aí, pessoal? Vamos lá, escrevam aí. Quem acha que isso aqui realmente pode acontecer? Tá? Quem acha que o Nasdaq, o índice da Bolsa Americana, pode voltar e corrigir até abaixo de 9 mil pontos. Aí, gente, não, nem a pau. Acho que corrige. Só se o Trump ganhar. Então, assim, pessoal, assim, minha opinião, difícil, né? Difícil voltar para esse nível aqui. Então, olha como é importante você ter alguma coisa, uma análise fundamental junto. Olha como é importante, porque eu não faço um short aqui para ficar até aqui nem a pau. A não ser que eu tenha uma posição gigante de B3 comprada, né, achando que o Brasil vai estourar, e quero fazer um red shorteado em Nasdaq. Porém, aí não seria o melhor ativo, Nasdaq, talvez o Standard Poor's 500. Pessoal, se der uma segunda onda crítica de Covid. Então, aí é aquele negócio. Pode ter essa discussão muito grande. Se der uma segunda onda grande de Covid, será que acontece? Aí você junta. Ele pode corrigir, mas demora para buscar.
Então, gente, vamos pensar o seguinte, né? Começaram aqui na Europa os lockdowns de novo. Não sei se vocês viram, Espanha e tudo mais. França, o pessoal foi para a rua. Foi para a rua que não quer lockdown. Que não quer lockdown. Aí pensa, Trump ganha. Vem uma segunda onda de Covid. Será que vem lockdown? Entendeu? Olha como é importante ter muito entendimento e ler bastante. Eu particularmente, a minha opinião, eu digo, eu acho que não. Eu acho que ele pode ter um grande canal aqui, ele realmente rompeu essa média, rompeu esse canal aqui e aí caiu. E vamos ver. Provavelmente tem um grande, tem que dar uma olhada no Fibonacci aqui, ó. Mas tem um grande suporte aqui, grande suporte. E vai precisar de muita força para romper esse outro suporte aqui. Né? Se vocês forem ver esse grande suporte aqui, precisa de alguma coisa muito forte para romper aqui. Muito. E eu não sei se tem muito banco, principalmente se tratando de Nasdaq, né? Sendo que as tecnológicas foram as que mais ajudaram em momentos de Covid a cair aqui. Mas, enfim, olha como é importante vocês verem. Mas vou continuar aqui nas minhas análises. E aí tem muita coisa aqui. Aí vocês vão ver produtos aqui, vão ver o Standard Poor's 500 aqui, como é que tá. Eu já vou terminar essa parte de gráfico e vou para a parte da web, tá, pessoal? Olha aqui, aqui a gente tem quase a mesma... Onde conseguirei ver a aula... tive uns problemas técnicos, entrei tarde na live, onde vou conseguir ver posteriormente, no YouTube, tá, pessoal? Essa live fica gravada e vai pro YouTube. Eu vou passar o link para vocês depois, porque eu não tenho o link agora, porque só depois que subir que gera o link, tá? Mas o canal da Tikmil português vai estar lá. Aqui eu tenho quase uma coisa muito parecida com o Nasdaq, tá? Com Standard Poor's, rompimento de média móvel, canal, óbvio que a gente pode ver um milhão de desenhos aqui, acho que o Daniel pode ajudar depois vocês, vamos até ver se a gente prepara alguma coisa de índices americanos para eleição, tá? Olha a minha posiçãozinha bonita aqui, tá? Para eleição, pós-eleição, né? Para a gente ver se esse técnico volta aqui para cima, porque eu também acho difícil o Standard Poor's 500 voltar para esse nível aqui, mas tem lógica, sempre vai ter lógica fazer um short aqui. Que é o que eu estava falando, estou comprado até a tampa no Brasil em B3. Pô, aí você faz um hedge aqui, você faz um short aqui, se você der tudo der errado, em algum lado você vai ganhar. O que você vai ter que entender para fazer esses hedges é qual o volume que você opera, isso vai depender de várias coisas, o tamanho da sua carteira no Brasil, da volatilidade, tem que calcular a volatilidade, tá? Não tem jeito, são planilhas e planilhas para você entender qual que é a volatilidade do Standard Poor's 500 versus a volatilidade da sua carteira e como você se posiciona e qual o seu stop. Aonde que está seu stop no Brasil, onde vai estar seu stop aqui, tá? Então, infelizmente, precisa estudar. Não tem outro jeito. Então, beleza, moçada. Olha, tem muita coisa aqui, muita. Olha só quantas são 28 páginas de pura análise de diversos ativos que vocês podem, inclusive, ir diversificando, tá? Faço 0.01 lote em um, faço dois lotes em outro, faço três lotes em outro, faço um hedge com 0.02 e vamos testando e treinando. Sempre importante ver onde está o stop loss, onde está o take profit, porque o mercado, principalmente câmbio, nunca para, tá? É super importante vocês verem isso. E tomar cuidado nessas bombas aqui, ó. Tá? GBP HUF, tá? Moeda da Hungria, esqueci, acho que é, não sei se é florim, uf, qual que é o nome dessa moeda? Deixa eu ver se eu acho aqui, porque eu esqueci completamente. Florim húngaro, tá? O que, que você tem que tomar cuidado aqui? Ó? Beleza, olha aqui, olha as bombas dessas moedas, olha esse candle aqui. Em um dia, o que de volatilidade tem essa porra? Não vou falar um palavrão aqui, isso aqui vai ficar gravado. Tá? Então, assim, isso aqui é um tiro na cabeça. Olha a análise de volume. Tá? Então, isso aqui é roleta russa. Fora o spread, né? Vou abrir aqui que eu estou na demo. Eu compro dois lotes disso aqui. Eu estou com 298 dólares de spread aqui. Então, Elton, o pessoal fala, pura manipulação. E eu vou te falar, a gente no Brasil tem um vício errado de achar que existe muita manipulação. Talvez porque no Brasil se manipulou muita coisa.
Eu não sei se é manipulação ou não, sendo bem sincero. Tá? Quando a gente vê aqui fora, na Europa, pode ter sido que algum louco deu um preço errado aqui. Ó. O cara deu um preço e recuou. E se alguém comprou esse preço dele aqui, se alguém liquidou alguma posição com ele aqui, ou ele se ferrou, ele ganhou muito dinheiro. Né? Aqui é a mesma coisa, durante um dia inteiro. Olha só o tamanho do candle aqui do pavio. Então, assim, eu não sei, foi um banco central que interviu, depois foi... Assim, em moedas que são de alta volatilidade, e o real é uma delas, por isso que eu vejo a galera fazendo mini índice no Brasil. Eu falo, mini dólar no Brasil, eu falo, com $50 de margem, day trade, mas eu falo assim, tem muito como dar certo, né? É, porque se você pega um euro-dólar que tem muito volume e que você não vai ter essas coisas aí, você fala, bom, beleza, consigo fazer um day trade aqui mais bonitinho um pouco, eu sempre vou ter contraparte para liquidar, o mercado não fecha. Mas aí eu não sei. Beleza? Então, assim, só tomem cuidado com essas bombas que aparecem aqui, porque às vezes você fala assim, pô, libra esterlina contra coroa sueca, olha que bonito aqui, vou operar nesse canalzinho aqui. Então, e você tem um spread enorme, tá? Quando você compra os dois lotes aqui, mas olha aqui, muito menor, né? Nos meus dois lotes contra o florim húngaro. Tá? Esses mercados onde o país não tem estabilidade política, e eu aí incluo o Brasil neles, infelizmente, porque a gente não tem estabilidade política, por mais que a gente seja a 7ª ou 8ª economia no mundo, só vê esse dólar aí a quase 5,80 e uma loucura muito grande, se você for ver que estava 2 meses atrás a 5,25, 5,30, aí você vai olhando, o real foi a moeda que mais perdeu o valor, mais do que a lira turca, que está em guerra, né? Turquia comprando míssel, guerra, entre aspas, a gente pode falar de geopolítica em algum outro momento, mas sempre a Turquia é uma tensão política muito grande ali com o lado Rússia, Ucrânia e tudo mais, tem uma questão geopolítica muito grande. Então, se você vê que a gente perdeu muito mais valor do que um país que tem uma economia relativamente forte por ser emergente, que é a Turquia, uma posição estratégica, uma posição geográfica estratégica, é uma loucura, né? Por isso que ver aí o pessoal no mini dólar aí é sentar e chorar muitas vezes. É aquela coisa, é igual aqui. É igual você tomar uma decisão aqui. Ganha 3 dias, no dia que perde, perde tudo. Tá? Então, beleza, moçada. Tá aqui, tá visto. Eu vou passar para a parte web, porque a gente já tá em quase 1 hora aí de live. Vou passar para a parte web. Que aí vocês vão dar uma olhada nos níveis de correlação. Tá? É normal que tenha muita dúvida, é análise técnica, não é fácil, é difícil. Eu não sou o melhor cara de análise técnica, porque eu quase não opero em análise técnica. Quando eu opero fazendo day trade ou um pouquinho de swing trade, eu olho muito tendência, eu olho os técnicos, mas olho muito tendência. Alguns técnicos servem para mim, não servem para outros analistas. E isso que é o bacana. Cada um vai ter seu estilo de trading, assim como vai ter cara que vai falar assim, euro-dólar, eu acho que corrige e sobe de novo para 1,18, por A, B ou C. Vai ter o cara que vai falar, eu acho que vai para 1,15 de volta, 1,14 de volta, porque o Trump vai ganhar. Vai ter sempre gente falando que vai subir, sempre gente falando que vai descer. E esse é o bacana do mercado, porque vai ter liquidez na hora que você executar a sua ordem. Beleza? Então vamos lá para a parte do... web. Isso é o Expert Advisor, tá? Aqui, opa, vamos lá. Aqui é o Expert Advisor que você vai usar para tradear. E aí é onde você pode usar de mais informações para o seu trade com relação ao AutoChart. Vamos lá. O que você vai fazer? Você vai logar no seu portal do cliente. Tickmill.com. Eu vou colocar aqui Tickmill Seychelles. E vou fazer login no portal do cliente, tá? E aí vejo aqui o meu portal do cliente e eu vou aqui, ó, em AutoChart, tá? Beleza? E quando eu venho para o AutoChart, vai começar a me abrir um monte de coisa. E aí, gente, assim, eu vou passar meio rápido por aqui, porque depois vocês vão ter que explorar isso. Provavelmente muita gente nunca entrou aí. Tá? Então, assim, a primeira coisa que você vai ver é
Próximos anúncios de elevado impacto econômico, então tem aqui um calendário econômico, tá? Que é muito importante, muito, muito importante. Eu operei notícia por muitos anos. Antigamente a gente não tinha tanta informação de análise técnica. Quando eu falo antigamente, estou falando há 10 anos atrás. Eu comecei no mercado financeiro em 2003 para 2004, tá? Muito jovem ainda, no Brasil ainda. Então, eu tenho 37 hoje, eu tenho 15 anos de mercado. Então, assim, antigamente não tinha muita informação, a gente usava Bloomberg e ficava na mão dos grandes bancos, dos grandes analistas. Chegava para a gente muita boa coisa. Hoje, sendo bem sincero, a qualidade da informação que chega para o varejo é muito grande, muito grande. A única coisa que vocês... Óbvio, tem muita coisa no Bloomberg, né? Assim, e outro, network é muito importante quando você trabalha no mercado financeiro. Um liga para o outro, um banco liga para outro, uma corretora liga para outro, um fundo liga para outro. E você vê como eles estão se posicionando e como essas posições vão se manter. Porém, também, nada garante que esse cara não vai mudar de opinião do dia para a noite e mudar a sua posição do dia para a noite, tá? Então, isso é muito importante que vocês possam aí olhar. Então, tem muita coisa na internet. Voltando aqui, que às vezes eu me perco no raciocínio de tanta coisa que tem. Vocês vão olhar essa tela aqui. Então, aqui tem muita coisa de informação, período revisado do dia, intervalo, padrão, que padrão que está, duração. E aí vocês vão ter que aprender muito de análise técnica, muito para conseguir chegar aqui e entender tudo que está passando aqui. Olha aqui, ele até dá níveis de stop loss para você colocar. Tá? Onde eu acho que é bacana, onde eu acesso normalmente, tudo que vocês estão vendo aqui, ó, oportunidades para negociar, inscrição nos relatórios, vocês vão ter aqui, ó. Quando eu clico aqui em AutoChartist Web Portal, ele vai me abrir uma janelinha que a Tickmill, para facilitar, copiou e colocou aqui para vocês, mas eu gosto muito disso aqui, tá? E aí tem um milhão de coisas para vocês verem e darem uma olhada aqui. Tá, eu vou mostrar só uma parte disso, porque eu acho que vocês têm que entrar e fuçar. Conforme vocês vão clicando, vai mudando o gráfico aqui. Ele vai mudando, tem também os padrões. Vocês podem fazer filtros. Ah, olha, eu quero ver só o que for do euro-dólar em padrão de gráfico X no H1. Ele vai te mostrar só aquilo quando você clicar aqui. Tá? Então, tem muita coisa quando você vai em nova pesquisa aqui. É uma ferramenta muito, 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 muito completa. Tá? Dá para você separar se você quer CFD, se você quer só FX, tem muita coisa importante aqui, muita coisa legal. Onde eu vou aqui para vocês, gente? O que, que é importante? Mensagens e alertas, tá? Então vocês vêm aqui, configurem o e-mail de vocês, que provavelmente, se vocês estão pelo portal do cliente, já vai dar, tá? O que, que aqui você vai configurar? O que, que eu quero receber? Os relatórios da seção asiática, europeia ou Estados Unidos? Aí pensa, pô, que hora que você opera? Você opera 7 da noite? Então, seção asiática. Você opera 3 da manhã? Seção europeia. Horário do Brasil, sempre falando. Você opera, ó, 7 da manhã, 8 da manhã? Seção americana. Ou coloca tudo. É que vai chegar tanta informação para vocês que vocês talvez fiquem um pouco perdidos, tá? O que mais? Gente, não estou conseguindo olhar muito chat, tá? Depois eu olho e tento fazer um grande apanhado. E aí vocês configurem como vocês querem receber, salvar. Vocês vão receber todos os dias no horário da sessão um relatório que aparece, em geral, isso aqui somado com isso aqui, tá? Vocês vão receber algo muito parecido com isso aqui, tá bom? Legal. Vamos lá. Mensagens e alertas. Acho que tem uma coisa legal que eu, por exemplo, configurei no meu, que são os sinais de correlação. Tá? O que, que é os sinais de correlação? É quando ele te mostrou um determinado canal ou te mostrou algum padrão aqui, ó, aqui, ele vai te mandar um alerta de correlação falando, olha, eu acertei. Tá? E aí você configura para o ativo que você quer. Mas normalmente eu recebo um monte por dia de alerta de correlação, ou seja, olha, do que eu avisei, isso aconteceu. E aí tem uma parte bacana aqui, em estatísticas de desempenho, que eu acho que é o que eu quero mostrar para vocês mais, tá?
Vocês podem aqui, óbvio, tem só se for da TickMe ou de todos, como os gráficos são muito parecidos e os preços são muito parecidos da TickMe com a maioria das corretoras, lembrando que cada corretora, se você comparar 8 corretoras diferentes no mesmo momento, vocês vão ter muitas vezes preços ou gráficos diferentes, tá? Por quê? Porque cada uma trabalha com um tipo de fornecedor de liquidez diferente. Óbvio, não é que um está cotando um 16 o euro e o outro 12. A gente está indo no micro PIB, tá? Assim, um está 1.16521, outro está 1.16520. Tá? Nada que mude muito, muito de uma para outra com relação ao que é tendência, o que é tudo. Mas vamos lá, vou clicar aqui em ver. E aí, olha só. Eles começam a mostrar para vocês qual é a porcentagem de erro que eles têm, tá? Então, vamos lá. Eu já estou terminando aqui com vocês. O que ele tem aqui? Então, o que ele mostra? Olha, no padrão de triângulo ascendente, eu te dei 3.314 sinais e acertei 2.377. Então, tem uma porcentagem de acerto de 72%. O que é importante quando você vê isso? Pô, o cara está falando no D1, euro-dólar, a tendência é de queda, tá? Ele vai te mostrar, se bater esse nível aqui, ou se pelo menos chegar a romper esse suporte aqui, ele está acertando. Então, ele vai te dar diversos calls, sinais, vamos dizer assim, de mercado, e ele está te dando a porcentagem de acerto. Importante, a porcentagem de acerto, pessoal, não é em 3 minutos. Porque eu tenho um cliente que diz, nossa, o AutoChart errou, estava lá que vai cair e subiu. Ok, tem que ver se você tem margem para aguentar, esperar bater isso, ou se realmente ele não vai bater. Aqui, olha só, 28% ele está errando. Tá? Então, você vai ter que ter paciência, mais gestão de risco e olhar sempre os técnicos. Então, tem coisas bacanas que eu quero que vocês vejam. Olha, triângulo, quantas vezes ele acertou? 63. Vocês podem ver que aqui não é muito fácil de você encontrar esse padrão. Se vocês virem aqui, ó, a gente tem triângulo, grande movimento, canal ascendente, mas eu não estou vendo triângulo ascendente. Eu não estou vendo. Por quê? Aqui, ó, triângulo ascendente. Vi um aqui. Então, neste triângulo ascendente, nessa análise de triângulo ascendente, ele acerta 72%. Tá? Então, isso é uma coisa bacana de vocês olharem. Também tem as direções, de alta ou de baixa. Quantas vezes ele acerta? Tá? Também tem aqui nos intervalos de tempo, qual é a porcentagem de acerto. Então, você vai ter que fazer uma análise combinatória para ver o tempo que você colocou junto com a análise que você fez para saber se ele acertou ou não. A qualidade, tem 1 milhão de coisas, uniformidade, breakout, coisas que até nem eu uso e nem eu sei, sendo muito sincero. E tem no par aqui também, tá? Qual é a porcentagem de acerto ou de erro. Vocês estão vendo sempre que os índices, olha que o DE30, que é uma coisa que eu sempre bato na tecla para os clientes operarem. Operem índices. Porque é alguma coisa bacana, o FX muitas vezes é muito mais volátil e o pessoal acaba tomando mais na cabeça do que os índices, tá? Beleza, isso é uma parte legal de vocês analisarem para ver quais são os padrões que estão aqui, que mais tem níveis de assertividade. É muito legal ver que tem muita coisa acima de 70%, ele coloca em verdinho que tem de 70% aqui. Mas lembrando que vocês têm que cruzar com outros técnicos, tá? O que mais? Puta, aí tem muita coisa legal aqui de análise de volatilidade, que é uma coisa que eu acho que para quem faz long short é muito importante, tá? Para quem compra e vende. Estou comprado BOVA 11 e estou vendido Standard & Poor's 500. Estou comprado carteira de ações do Brasil e estou vendido Dow Jones 30. Ou estou comprado Nikkei e estou vendido em HK50. Isso de análise de volatilidade é uma coisa muito importante. Quem fizer long short depois, me bate um papo comigo, que eu estou estudando muito isso de long short com relação a moedas e índices. Tá? É bem complexo, tem muita análise matemática, mas é uma coisa bacana.
Que mais? Comunidade de negociadores. Ah, aí vocês dão uma olhada aqui, tem um monte de coisa para vocês participarem e tudo mais. É uma ferramenta bem complexa, bem completa também, tá? Aqui, ó, receber notícias de impacto financeiro, sinais de correlação. Então, lá, quando ele acerta, ele manda para vocês. Estatísticas de desempenho, que a gente acabou de ver, tem para várias coisas, né? Níveis fundamentais fugas e níveis fundamentais abordagem. Olha como muda aqui. Explicação, qual que é o padrão, suporte e resistência, né? Quando a gente fala de análise fundamental, a gente fala muito de suporte e resistência, porque você está operando tendência. Bem bacana aqui, olha só, justo essas de muita volatilidade, olha o índice de acerto que eles têm. Mas isso aqui, você tem que ter um capital muito bom para aguentar qualquer drawdown e qualquer preço que esse pessoal der. Enfim, pessoal, em geral, esse é um apanhado geral do AutoCharts, tá? É uma ferramenta muito bacana para vocês operarem, com análise técnica. Isso vocês têm que combinar o que o Daniel explica para vocês chegarem às conclusões. E mesmo assim, vocês vão ter... Para que eu uso isso? Vamos lá. Para que a gente usa tudo isso, gente? Eu faço 10 trades. Qual que é a chance de eu acertar os 10? Muito baixa. Muito baixa. Eu, vocês, o cara que faz swing trade... ou day trade, a chance de ele acertar 10 de 10 é quase impossível. Então, a gente usa as análises sempre para balancear isso. Ou seja, em vez de eu ser um cassino, pense, o mercado só pode subir, o mercado só pode descer. Eu posso fazer long ou short. Então, pensa numa moeda, cara ou coroa, 50% de chance. Como é que eu diminuo isso? Como é que eu vou para esse 74%? É usando um monte de análise fundamental, técnica e o feeling de mercado. Operar tendência, sempre fazer uma gestão boa de risco e por aí vai. Que mais? Análise de volatilidade, oportunidades de investimento. Sim, naveguem, acho que só essa parte aqui que vocês viram, né? Que é vindo aqui, clicando na área do trader. Clicando no AutoCharts, quando vocês estão na área do trader e clicando no AutoCharts, só o que tem de informação aqui para vocês lerem dá 3-4 dias de estudo aí. Então, deem uma olhada a fundo, mandem as suas dúvidas, seja o WhatsApp, seja o que for, para a gente conseguir ajudar vocês com relação à parte de suporte disso aí, tá? Como operar, onde operar. Como instalar ferramenta, lógico que a gente não fala onde operar, se compra, se vende, mas a gente consegue ajudar muito com a parte educacional que a gente está só começando no Brasil para a parte de análise técnica e sinais. Tá? Fazendo um recordatório aqui, gente, lembrem-se disso, não existe nada de graça, não existe estratégia monstra, não existe estratégia só de game. Ah, que eu achei um robô aqui que o cara é ferrado. Não. Essas coisas não existem, tá? Não existem. Se existisse, não precisava um monte de gente ganhar tão bem e trabalhar tanto para conseguir ler o mercado, analisar as tendências de mercado e tudo mais. Sempre lembrem-se, quem aperta o botão é vocês. Se você está com um robô que acha que o robô vai fazer o seu trabalho e ele vai custar só R$300, R$400, vocês estão muito enganados. O pessoal vai perguntar, você tem algum robô bom que você conhece? Opa, tenho. Custa $15.000, $20.000 a licença, custa caro. Coisa boa custa caro. Não tem jeito. Que nem carro. Pode falar, tem um Onix, legal, 1.0, turbo, baita motor. Só que é o seguinte, ele não anda 300 km/h. Ele é seguro, tem um airbag dele, só que assim, depende do piloto, você tem que subir lá, tem que ver onde você acelera, onde você freia, não dirige sozinho para você. Ah, você quer um negócio que dirija sozinho? Tesla, ela custa caro, tá? E ainda está em estudo. Então, assim, não se deixem enganar por YouTube, por robô, por estratégia maravilhosa. Acertei, eu vejo muito, assim, tô com um negócio aqui que eu acertei a mão. Cara, você acertou a mão hoje, você acertou a mão essa semana, mas mercado depende de você olhar muito. Depende de você ver muita coisa o tempo inteiro. Depende de você, às vezes, não dormir para ficar olhando o mercado.
Isso se você quiser ser um trader diferenciado. Se não, também não tem problema. Tem um monte de gente que opera. É, tem uma coisa bacana que eu vou fazer uma palestra para vocês depois, uma live, né, que chama sobre copy trading. É, tem gestores muito bons que liberam as contas deles para vocês linkarem. Só que é outra coisa, também custa caro. Se você quer ganhar 7, 6, 3, 4% no mês, não é barato. O cara vai te cobrar performance fee, o cara quer uma parte do lucro. É, não tem essas coisas de que, ah, vou operar, vou ganhar 20% todos os meses e vou pagar $300 no robô. Não existe. Não existe. Talvez exista um mês, dois meses, mas não tem como. Senão os fundos não precisavam pagar $2 milhões por ano para um analista, $2 milhões no ano para um trader, se existisse um robô que fizesse 20% ao mês. Tá? Eu tenho aqui uma coisa que eu estou rodando, que está dando 17% em 3 meses e meio, mais ou menos, e está ótimo, está ótimo. 3% ao mês está ótimo. Ah, dá para ganhar mais? Dá. Puta, não tem nem dúvida. Dá para ganhar 10%? Dá. Dá para ganhar 100% no mês? Dá. Sempre tem uma análise de risco e retorno. Tenha certeza absoluta que se você está ganhando 25% no mês, você está correndo um risco altíssimo. Tá? Isso tenha certeza absoluta. Absoluta. Que se você está ganhando 25% no mês, você está correndo um risco altíssimo. Tá? Tem que fazer análise de alfa, análise de beta. Tem que fazer um montão de coisa. Tem que comparar, tem que fazer benchmark. Ou seja, eu estou ganhando 3%, mas quanto a renda fixa está dando ao mês? Ah, está dando zero. Tá? Com inflação está dando zero. Quanto que um índice, se eu deixar meu dinheiro comprado num índice, está dando? E qual que é a volatilidade desse índice? Por quê? O que, que adianta? O índice está dando 8% aqui em 3 meses, no trimestre. Mas qual a puta volatilidade? Bova. Bovespa. É, então, não adianta. Então, assim, acho que vai ter muita coisa para a gente conversar. É bom que a gente está começando uma etapa aqui, pessoal, muito bacana, de conversa, bate-papo, análise de mercado, aula, é só o começo. E é isso aí, moçada. Tem muita pergunta que eu não estou conseguindo responder aqui, porque eu já estou cansado também. Eu falo para caramba, estamos quase com 1h20 aqui de live. É, tem mais live à noite, então eu também acho que vou estar. Está lá o Daniel. Se vocês tiverem alguma dúvida, vocês mandem sempre para a gente está aqui para ajudar vocês. Tá bom, pessoal? Boa fim de finados, ou começo aí, né? Meio da tarde de finados. Boa sorte. Lembre-se, eleições americanas chegando, volatilidade boa esperada no euro-dólar, nos índices americanos. Tá? Operem com confiança, façam uma boa gestão de risco. E é isso aí, moçada. Forte abraço, a gente se fala mais tarde. Até mais.